Será nesse entusiasmo rodíssimo sua eminência Virgílio do Carmo Cardial. Hau orgulho de ter esta radio em Timor-Leste, primeira vez que tenho tanto cardeal. Não é mais que haver lá telefone maior que nem o mundo. Lá os para Timor-Leste de, mas vemos para Timor Ocidental hoje. Eu sinto orgulho de ter esta conta de ter esta, mas na sala não foi em Hamrik, mas nem há orgulho de ter esta. Há essa cardeal de nem bem, mas há essa católica, mas sinto contente de ter esta. Expressão absoluta. O entusiasmo simo be amo cardeal tamane orgulho ida vai ta igreja no dare masrani e ta contente sentimento é já sentimento hak solo hak solo lo sare ma mentinya halo ma kene o ine atu de hanga nusa ame hotu teng entusiasmo hambri gistrara para tu ko apresa um bot ba itania cardeal me orsne dalanga tumai. Ah, espera kata kokandela fon dene bel hamet tanya tanya fia liba tasrani katolika bel fiar meti ni tambaka igaza katolika tuni ta bel buras yutani tanya tanya fia no lewa saung bana fatinya tanya kato igreja na dia kuta. Hai, telespectadores satu hetan informasi nak tuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodi fo komentari no fa tutan ba media selo.